Derrubo todo esse lugar. Chico, se tu me quiseres, todas as mulheres te se apaixonar. Pode fazer sua fumaça, roubar da cachaça, vai ser nosso ar. E Chico, se tu me quiseres, debato política. Menina, eu queria saber quando foi que eu virei uma fraude. Porque assim, gente, eu andava em bailão, entendeu? Eu chegava em casa, era cachorro passando na rua, a gente saindo pra comprar pão. Eu chegava em casa 9 horas da manhã, virada de uma balada, entendeu? Eu dormia, acordava, já ia pra outra. Como que pode agora, um final de semana que eu saio, eu tenho que me recompor em 2 dias? Quando foi que eu virei uma fraude, gente? Eu tô sendo um desorgulho para aspirar. Aonde eu me perdi? Eu sempre fui tão vagabunda, sempre fui tão piranha. Tô com a ressaca de hoje e eu vim na house. Eu não sei onde me perdi, mas eu vou me achar. Ah, resolva as suas eu coisas. Eu vi. Pra onde você vai? Resolvi meu carro. Gente, o Lucas vai me pegar com uma blitz. Vai falar que eu tenho. Agora você tá rindo disso. Eu tava rindo. Não, não, a bisa ali atrás, ó. Vá com Deus, viu? Obrigado. Eu tô sem eu vou pegar você. Lá. O Grey pra gente passear. Tá bom. Beijo. Ah, eu ainda estou em São Paulo, aqui é a casa da Rafa e do Lucas, tá? Eu vou ficar o resto da semana aqui, eu vou embora pra Maceió domingo. O moço tá vindo com a família dele, acho que é amanhã, que é aniversário dos sobrinhos dele. Aí eu encontro eles também. Eu ainda vou pro The Town também de novo. Tô querendo muito ir no show do... Tô querendo não, acho que eu vou no show do Bruno Mars de novo, gente, porque foi tão incrível. Bruninho. Fala, gatinha. Bom, eu vou tomar banho pra começar meu dia por aqui, tá? Tem umas coisas pra organizar, uns briefings pra escrever e roteirizar. Vocês têm uma terça-feira incrível. Um beijo no coração de vocês. E o meu dia vocês acompanham por aqui, já, já. Dei 11 facadas e 5 tiros no meu namorado porque ele seguiu uma mulher no Instagram. Eu sou a Bia. Vou te contar como que aconteceu. Apesar de eu não ser muito ciumenta, eu não deixava ele seguir outras mulheres no Instagram. Ele só podia seguir eu. Mas um dia eu estava stalkeando ele, quando de repente me deparei com algo inacreditável. Nem Judas cometeu uma traição tão grande assim. Fui olhar quem ele estava seguindo, e vi que ele estava seguindo uma mulher. Uma tal de Dilma Rousseff. Na hora eu já fiquei morrendo de raiva desse traidor. Já peguei meu kit de tortura contra a traição e fui direto para a casa dele. Já cheguei derrubando a porta da casa dele. O Judas ficou morrendo de medo. Ainda tentou correr de mim, mas já dei logo uns tiros nele para ele ficar esperto. Ele ainda tentou pedir desculpa, mas já fui logo enfiando a faca no bucho dele para ele aprender a lição. Depois desse dia, ele nunca mais seguiu mulher nenhuma no... Chico, se tu me quiseres...
passo mal, que eu sou uma bêbada muito interativa. Entendeu? Eu fico bêbada, eu começo a conversar. Eu marco viagens, marco de treinar com o povo. E depois eu não lembro, só quando eu recebo mensagem. Ei, bora treinar? E assim, ontem a Gabi ligou, e aí, hein? Estamos saindo pra viajar, vamos? Eu disse, viajar pra onde, menina? Ela fez, a gente marcou uma viagem ontem. Eu disse, não era eu, né? Eu tava com cor. Se eu deixar você no vago, é porque era outra pessoa quando você conheceu, entendeu? Agora já, não, já voltei ao normal. E lá vai ela aqui, pronta pra treinar, pra quando chegar sexta-feira, ela já desperdiçar todo o esforço que ela fez durante a semana todinha. E esse ciclo se repete toda semana. Da sexta-feira já começa a cachaçada, sábado também. Domingo ela se arrepende, mas na segunda ela tá lá treinando, né? A troco de nada. Tô com saudade de mim? Não! Verdade. É brincadeirinha, Neto. É brincadeirinha, Neto. Eu sou humorista. Mais uma vez segura em minha mão. Menina, eu vi que a academia ficava perto do shopping. Eu botei no Uber, tava dando R$25. Aí eu fui ver quanto tava pra ir andando, né? Dava 10 minutos, eu peguei e vim andando. Aí vim, tô aqui no shopping já, né? Vim carregando apenas o celular e o cu na mão mesmo. Eu ia almoçar com o Lucas hoje, né? Só que aí ele foi pegar o carro, o menino descobriu que não vai conseguir pegar o carro, que o carro vai ter que ficar lá 3 dias. Aí ele tá lá no interior de São Paulo. Ai, meu Deus, vai ser sozinha mesmo. Tô aqui almoçando, ó. Eu já vou passear com vocês aqui pelo shopping. Menina, eu tô aqui olhando as roupinhas de treinar. Gente, sabe o que eu percebi agora? A academia é uma pirâmide. Faz todo sentido. Você entra na academia, aí você paga a academia. Aí você começa a comprar depois a roupa da academia. Aí depois você começa a mudar a sua alimentação. Aí você muda a sua alimentação por causa da academia. Isso tudo você gastando, viu? Depois vem o quê? Suplementos. É uma pirâmide, ó. Você começa aqui, academia, e tem academia e roupa. Gente, tô passando. Aí eu acho que o pilar é a bomba. Menina, eu fui comprar agora numa loja de departamento. Eu achei que eu tava comprando na Prada. Gente, como é que pode? Qualquer 3 blusinhas que a pessoa compra, tá dando R$300, R$400. Eu disse, mulher, aqui é a Prada? Ela fez, não. É loja tal, tal, tal. Eu disse, ah, tá. Jesus. É roupa freio dos quartos, tá tudo muito caro, viu? Tá gravando. Gente, essa camisa aqui, o que vocês acham? Yes, sem querer, roubei seu coração. Meu amor, não tive a intenção. Por favor, desgoste de mim, pois eu não mereço ser amada assim. Povo, já tô em casa aqui. Ai, dá um banho que eu tô podre. Ai, menina, meu Deus, foi tão cansativo, né, gente? Mas é dias assim, dias deixa. Eles têm um trabalho de outros dias que não, e tudo bem. Ou não tá tudo bem. Eu não sei o que aconteceu hoje com o meu organismo do pé. Que eu fui atrás, eu tirei meu sapato no provador, né? Pensa no fedor que ficou o provador. Chulé triste que eu tava. Eu não tava tendo mais chulé. Juro, incensou o provador. A mulher fez bem assim, gente, que cheiro. Esse era o meu pé. Eu não sabia onde enfiar a minha cara. Mas tem um dia no provador, né? Tá com a pé escrito por fora desconfiado em mim. Eu. Famosa. Aqui olhando as roupinhas de treinar. Gente, sabe o que eu percebi agora? A academia é uma pirâmide. Faz todo sentido. Você entra na academia, aí você paga a academia. Aí você começa a comprar depois a roupa da academia. Aí depois você começa a mudar a sua alimentação. Você muda a sua alimentação por causa da academia. Isso Fael! Não, mano! O que foi? Pinto sumiu! O que foi? Eu me perdi.
Aí, Álvaro, você ainda vai matar, véi. Sabe o que eu amo? Que é cada um tem um estilo, né? Tem eu, meu hétero top, a Rafa, meu molequinho. Eu, meu João Guilherme. Ele sabe de... Ele tá fazendo hate com o João Guilherme. Por que você... Aí, a... Olha, gente, que lindo aqui. Essa é a chora de castigo aí em São Paulo. Eu não conheço, não. Os meninos que me trouxeram. Tem umas flores, assim, umas coisas. Eu achei lindo. E eu achei estranho também. Estranho não, né? A gente, tá foda conversar com vocês, né? Eu me surpreendi lá em Maceió, tipo, dá 10 horas, já tá tudo fechado. Eita, e agora? Meu Deus, uma bola tão gostosa. Eu não tô acreditando que eu paguei 100 reais num filé com batata doce. Vou botar a música no fundo. Só olhando muito pro meu prato. Está com bife milanesa, você bem grandão, inclusive. Só um pedaço da batata. Pega. Pega a batata. Ah, agora fica com uma pedra de dor de barriga? Pega, não, pega, pode pegar. Não, Lucas, eu vou pegar um pedaço, uma coisa, pegar metade da batata aqui. Outra. Essa batata foi... Gente, eu tô passando mal, que eu paguei 60 reais essa batata. Amigo, tem promoção. Eles fazem feed aqui, se você quiser. Eu... Não. Você... Para agora. Com isso! Para, Mona! A senhora queria morar no quarto da casa da Luísa. Ah, eu quero água da casa. Gente, né? Ela tá com vergonha. Tá com vergonha, Lu? Não, óbvio que não. Óbvio que não, acho isso super normal. Me trouxe um lugar que a batata doce é 90 reais, eu posso tomar uma água da casa? Óbvio que pode, né, Rá? A gente tá tomando, né? Se talo le trusket candisco lete for la con de sucat a tu cotete. Ai, não consegui falar, nós ganhamos essa sobremesa aqui, ó. Olha que delícia. Da Marina Sena. Do que é? Bolo, sorvete, nozes e cuscuz. Baixei o nome que o Lucas falou. O que é isso em cima? Stange. Tá, Álvaro? Não é não. Eu sempre começo a sobremesa aqui, se chama... Qual que é teu signo? Não, lê o seu primeiro, vai. Que eu acho que tá mais lascada que a gente, vai. Gêmeos. Alô, geminianas de plantão, seguidoras do Álvaro. Nossa! Tem sapo aqui, vocês ouviram? A presença da Lua em Áries no início da semana aumenta seu entusiasmo. Mentira! E desejo por novas experiências, principalmente no campo profissional. Este é um excelente momento para se conectar com outras pessoas, eu não quero? E compartilhar suas ideias. Vênus ficando direto incentiva você a nutrir seus relacionamentos e a se expressar de forma criativa, principalmente se você deseja conseguir algo de alguém. Mercúrio, seu regente, aprimora suas habilidades analíticas, auxiliando na tomada de decisões, mas tenha em mente que Mercúrio ainda está retrógrado. Então, não tome decisões de impulso. Você pode enfrentar um difícil equilíbrio entre... Essa semana traz para você a oportunidade de se expressar suas ideias e opiniões com clareza. Aproveite a influência de Mercúrio, retrógrado, para comunicar de forma infeliz e resolva os maus entendidos com pessoas, principalmente na vida profissional. Eu não tô brincando, tá? Lucas. Ficou sério real o papo aqui. Ó, oh, para comunicar com clareza. Você tá brigado com alguém? Eu não lembro. Eu tô nessa. Música que vocês tinham terminado? Menina. Que pra cá. É prendido, Rafaela. Você não pode casar agora, poderá se separar em breve. Cuidado com... Para, gente. Cuidado com um pouco de chifre. Para, não. Gente, lê direito. Para de falar essas coisas. Cuidado com gonorreia. Não brinca com vocês. Não brinca com o que eu acho, gente. Tá. Se você tem uma entrevista de emprego, né, que emprego? Se você tem uma entrevista marcada para os próximos... Na parte do amor. Quero ver a parte do amor. E o seu parceiro, menos aí. Quê? Mercúrio retrógrado não mede palavras. Nem você. E nem o seu parceiro.
Você tem que ser capaz de aguentar isso. Solteiro, cuidado com o excesso de expectativa. E o casado? Se você for casar, case... Ai, amigo, quer que eu leia? Lê! Cuidado para não casar na lua cheia. Poderá ficar com a cabeça grande, mas... Não fala nada pro casado? Não, olha. Não é específico, assim. No amor... Ai, casado, ai, aqui, ó. Tô preparando o cenário. Essa aí é nem nunca viu a Gillette. Ah, essa foi muito boa. Nem nunca. Ó, a cantora que parar vai ter que cantar a música dela. Gente, esqueci. Vai, deixa eu ver eu agora. Toma, trouxa. Eu não sei. Candice. É... Amiga, aquela música... Já foi o tempo. Vai, Rafa. Eu tô ficando nervosa. Why, man? É isso, gente. O vídeo foi assim, acabou. Vai, Lucas. Say web and a golf in this web pussy. I think it move and a wealth in this man. Ela quer ir com ela. Ai, acorda. I don't wanna speak. I wanna go. I wanna gay. I wanna drink. I want to touch that leg and the drink and skip it back on my throat. Vai, Rafa. Ai, esqueci. Ai, yeah, aquele do demônio. O clipe do demo? Qual é a música do clipe do demo? Tem um monte de música dela. Para! Já foi. I like it like that. Yes, I said I like it. I'm in the dollars. No, I like that. Havana, Unana. Ai, trocou? Sem querer, mas é remix. Eu! I'm only one. I'm the number one. I'm the only one.